Sorveteria e falta de energia não combinam. Olha, gente, esse aqui é os picolé, ó. Olha como é que eles estão, derretidos. O sorvete derretido, se voltar a congelar, fica desse jeito. Esse amarelo aqui dele, no pote, isso aqui, ó, é onde descongelou, cristalizou o sorvete, tá vendo aqui? Tudo cristalizado, ó. Tá vendo essas manchas amarelas onde cristalizou? Isso aqui é sorvete cristalizado, ó. Ele descongelou e gelou de novo. Ou seja, perde a qualidade e fica inviável vender para os clientes. Resultado: Jogo fora, eu tenho que repor, porque eu não posso fechar a porta. Analice abriu a sorveteria em 2018 no residencial Vale dos Sonhos, em Goiânia. Para ela, era um sonho ter o próprio negócio, mas tem sido difícil trabalhar. As quedas de energia são cada vez mais frequentes, mesmo quando não chove, como na última sexta-feira. Quando eu acordei, já não tinha energia mais. Eu vim, olhei a loja, tudo bem, ok. Quando foi por volta das 14 horas, a energia voltou. Só que picolé não aguenta. Ele não resiste. Eu tive um prejuízo em outubro. Em outubro, a energia acabou na sexta, voltou no sábado, 10 horas da noite, para repor. É tudo um trabalho. Tem a logística da empresa que vai entregar. Eu fiquei mais ou menos uma semana sem mercadoria aqui. Devolvi os freezers, negociei com a empresa, estou pagando. Agora, de novo. Durante esses 3 anos de comércio, ela já contabilizou um prejuízo que passa dos R$ 8.000. São inúmeras as reclamações feitas na Enel, mas decidiu não entrar na justiça para ter o ressarcimento. A conta de energia não falha. A comerciante paga em média R$ 500 por mês. E do jeito que a coisa anda, já pensa em baixar as portas. Eu já pensei em fechar, porque como é que a gente vai manter-se de pé com um comércio que precisa 100% de energia? Analice conta que não é a única prejudicada do setor. Espera que o problema se resolva o quanto antes e quem depende da energia para pagar as contas possa contar com esse direito. O que eu espero que seja feito é que a Enel nos deixe trabalhar. Eu sei que eventualidade vai existir, vai acabar a energia. Vai cair um poste, uma árvore vai cair em cima do fio, mas cadê a equipe da Enel? Vai estar arrumando. Eu acho que isso tem que ser arrumado em tempo recorde, porque o comerciante precisa.